Estamos ao vivo? Então, boa tarde ou boa noite a todos que estão aí acompanhando a Maratona Indy. Meu nome é Smosis, está correndo Bastion agora na categoria New Game ao Story Levels. Essa categoria é a mais próxima de um glitchless que se pode ter nesse jogo. Todas as outras categorias mais rápidas são extremamente quebradas. Eu imagino que vou tentar fazer um playthrough bacana aí pra vocês como funciona o jogo. Esse jogo ele tem um timing diferente. Ele segue o timing da SDA, ou seja, ele pega o timing desde o primeiro frame que eu tenho movimentação do personagem até o último frame. Então, eu vou avisar, não é agora quando apertar Normal Mode, é um pouquinho mais pra frente, mas eu aviso quando começar. Então, bora lá. Tô um pouco nervoso aí, que eu acho que eu vou errar tudo. Absolutamente tudo no jogo. Então, consegue. 3, 2, 1, já! He gets up, sets off for the bastion, where everyone agreed to go in case of trouble. Então, a principal forma de movimento que tem em Bastion é fazendo os evades, né, os rolamentos. E a gente tem acesso agora que a gente tem o martelo. Uma coisa interessante nesse jogo também é que tem várias formas de conseguir dar dano aos personagens. Quando eu dou dano parado, eu dou mais dano do que andando. Então isso é algo interessante. Que às vezes eu quero lutar, matar os inimigos e é mais rápido bater neles parados do que andando. Agora a gente entra no segmento do bar, que é um dos grandes pontos de reset aí do jogo. A gente pega o nosso escudo. E agora tem mais um pouquinho aí de auto-scroller, basicamente. Special delivery. Gas valves. Aqui eu quero destruir as caixas antes de spawnar esses caras, mas eu perdi completamente o ciclo. Porque eu não sou muito bom nessa parte da run. Por incrível que pareça, o tutorial, né? Tutorial não, né? A fase intro, ela é mais difícil do que a maioria das fases do jogo. Perdi bastante tempo aí nesse comecinho. Então aqui eu vou tentar rolar para baixo para esquipar aquela barreira. E aqui eu também vou pegar o primeiro especial, né, que a gente tem acesso, o Whirlwind. E aproveitando o escudo para matar tudo bem rapidamente. One sip of the spirits in that distillery, and the kid will feel like a new man. The arsenal's where the kid can pick the best tools for the job. Inclusive, a gente vai estar usando ele daqui a pouquinho. Aqui eu quero coletar um pouquinho de experiência. Vamos usar essa experiência para mais daqui a pouco. Não, para speedruns ele é bem fácil na real. Aqui eu vou setar o Whirlwind para poder skipar
O portão, aí eu não tenho que fazer aquelas lutas. E esse é uma meio que uma temática bastante prática, bastante comum, né, no jogo. A gente equipar vários portões, porque as físicas do jogo não são particularmente muito bem programadas, né? Tipo, portões são apenas abstrações aí da realidade. A gente pode... A maioria... A gente consegue passar por eles. Então eu construo o arsenal aqui primeiro. Isso tem algumas... tem uma peculiaridade mais pra frente, quando a gente vê na parte dos shards. A mensagem do arsenal ela é maior do que a mensagem da destilaria. Isso pode fazer a gente clipar uma pequena parte de um pequeno texto que vai ter mais pra frente. Essa fase aqui ela é bem curtinha. O que a gente tem que fazer é matar esse cara. Só que ele me trollou do lado. Ele geralmente fica próximo de você durante os ataques, mas ele foi pra cima por algum motivo. Aqui no começo do jogo a gente só tá então pegando os cristais e recuperando, né, o poder do Bastion. Aqui eu vou pegar o War Whiskey. Esse, gente, é o principal. É a nossa principal forma de dar dano no início do jogo, por causa que quando a gente tá com um HP crítico, e eu vou setar HP crítico agora no Melting Pot, eu consigo então dar crítico em todos os meus ataques. Isso é bem útil. Então agora no começo dessa fase, que é basicamente um auto-scroller, eu tô então querendo tomar dano para tentar pegar umas... conseguir destruir umas caixas bem rápido. Essa é a beleza do... do War Risk, quando a gente tá com HP. Eu tenho que manter esse HP crítico o máximo que eu puder. Conseguir algum pouco de experiência matando os monstros, destruindo essas caixas. E a única forma de acelerar essa fase é não morrendo, mas também garantindo que eu use as minhas minas que eu coletei nessa fase, agora no início, pra matar uns bags que vai aparecer daqui a pouco. Exatamente. Aí eu consigo matar o último com o level up. Eu faço meu level up aqui de novo. E eu posso então... Como eu morri uma vez, eu vou me manter aqui com a vida cheia o máximo que eu puder, pra não ter que morrer. Porque se eu morrer mais uma vez, eu vou ter que resetar a fase. Isso é bem ruim. Esse é um dos poucos auto-scroller que tem no jogo, mas não é o mais chato. Ups, caí. Aqui tem um monte de coisa, eu tô também pegando um pouco de experiência, porque eu vou precisar fazer um level up de novo, bem tá... com um timing bastante específico, já pensando em exatamente num próximo boss que a gente vai ter que matar, mas só daqui a pouco, vai demorar um pouquinho ainda. Eu diria que esse jogo ele é bem fácil até de aprender. Basta tu
tu ter jogado o jogo um pouquinho. Porque a run em particular ela é bem fácil de aprender. Inclusive eu recomendo, é uma speedrun muito boa de ser a sua primeira. Eu aprendi ela em menos de 12 horas, né? Eu aprendi ela inclusive pro desafio das 12 horas, né? Então faz sentido que eu tenha aprendido ela tão rápido. Tem a comunidade, ela é muito amigável. Que mais? Tem muito recurso para aprender. Realmente eu recomendo para quem gosta, né, do jogo. Isso aqui é uma das fases mais legais porque o chão ele renasce ou ele spawna, né, bem rápido, então eu posso ficar spamando o rolamento sem ter problema de cair ou coisa assim, porque o chão não cresceu rápido bastante. Ah, eu não consegui fazer o Skybridge Skip. Se eu rolo ao mesmo tempo que eu uso a Skybridge, eu consigo chegar um pouquinho mais longe e isso pode fazer com que eu skip uma das ilhazinhas que eu acabei tendo que fazer. Só que a gente pega a granada, a gente também esquipa. Ok. Tive meus probleminhas. A granada que eu peguei agora eu vou utilizar até o final do jogo. Eu não vou mais pegar nenhum poder especial. Eu vou ainda mudar a minha arma mais duas vezes, né? Eu vou pegar o musket e a lance. Vai ser as armas aí que a gente vai usar no final, até o fim do jogo. Agora a gente vai pro Hanging Gardens, que é a última fase do ato 1, né? E aqui, ao contrário da última fase, que o chão spawnava muito rápido, aqui o chão spawna extremamente lento. Então eu tenho que tomar cuidado pra não ir muito rápido. Kids, he's a plane, frozen faces all around. These folks never saw the calamity coming, but someone did. Someone close. It was someone like him. It's a snag or two trying to get to him. Okay, aqui eu posso esquipar essa. He's got so many questions. Esse portão só dando uma roladinha pro lado. É mais um exemplo aí do quão bem feito aos portões nesse jogo. Aqui também tem uma plataformazinha que tu pode rolar por ali, mesmo não tendo indicação, né? Tá bem visível. Aqui dá pra esquipar todos esses inimigos e só chegar no Zoom. É, o narrador realmente fala demais, mas é o que faz Bastion ser Bastion, né? A narrativa constante. Seguindo o garoto pelas fases eu particularmente gosto, assim, pra mim é como se tivesse um mosquitinho rindo de mim porque eu tô errando todas as estrelas. Pra mim é bacana. Eu acho que Transistor não chega a ter esse problema, eu não cheguei a jogar. Aqui a gente entra no ato 2 do jogo, né? Tem mais algumas fases, como agora para Cinderbrick Fort. Cinderbrick Fort é uma das fases que eu mais gosto no jogo. Aqui tanto faz o que a gente pega. Eu não consegui sair rápido o suficiente. É, speedrun tem esse problema, né? Porque. Opa! Aqui no caso a gente tá correndo muito rápido, né, pela fase, e com isso começa a estacar uma fase atrás da outra. Então aqui a gente. Nessa fase.
A gente pode meio que tipo seguir pelo ladinho aqui, sem muitos problemas, não ter que enfrentar todas as waves de inimigos. E aqui de novo a gente pega o core, passa pelo lado do portão porque não tem nenhuma colisão. Agora tem a fuga do Cinderbrick Forge. Tem que tomar cuidado para não correr rápido demais, né? Para não cair pelo chão. Aqui de novo, saindo pelo ladinho. Em geral, tu não cai, que nem eu caí. E dá pra então chegar até o final da fase aqui também. De novo, aqui tem uma boss fight. Que tu demora bastante, inclusive. Mas se a gente rolar aqui algumas vezes, a gente consegue skipar o portão. Esse é o Cinderbrick Forge. Só skipa uma boss fight ali de um minuto. É. Tô clicando fora da tela o tempo inteiro. Zolf's travels ain't much compared to what the kids had to go through for all this. A gente vai pro Pifer Charge, a nossa próxima fase do jogo. A gente faz essa rota porque a gente usa Musket para destruir uma pequena paredezinha aqui. Isso faz com que a gente salve um pouquinho de tempo se a gente estivesse usando a outra arma, né? O Bolt lá, sei lá o nome da arma. Isso aqui tem o boss do touro. A gente só jogar umas granadas e ele morre sem muitos problemas. E agora tem que fugir, chegar até o Skyway lá no começo. Aqui também tem mais uma utilidade pro Musket que a gente pegou pra destruir aquelas Bushweeds lá. Bushwalks, sei lá o nome. Now we can build a shrine of our own, though I got some alternatives in mind. Então, vamos seguir de novo, vamos para Langston River. E agora começa mais um auto-scroller, né, do Bastion. E esse é particularmente frenético. Porque o pessoal não gosta do barquinho, não. Riverbank swarming with the bags. They're so bent on finding the core, they hardly notice the kid. Lucky for him, a certain famous fairy barge is still afloat. She sends some squirts crying home as she leaves port. Maybe Nelly. Ah, não consegui alcançar o cara. Maybe she can slip right past all the clamor on the coast. Eu tô usando minhas. Or maybe not. The security skiff pulls up portside. Minhas granadas quando eu não deveria. E eu morri aqui. Isso é mal. Não tava cuidando da minha vida. Era pra me ter curado. Ah, aqui que eu tô usando. Eu tô apertando o Q ao invés de W. E aí, eu gastei todas as minhas granadas. Não era pra gastar. Então, agora que ele falou essa frase, eu fico aqui no cantinho. Que daí o recoil é bem pequenininho do pulo. Eu vou pegar aquele vinho. Turns out she's got a special surprise for when the waters get rough. Traffic things think they're king of the roost. Aqui eu quero fazer setup de War Whisky.
Pra poder matar todos os inimigos bem rápido. Securities gifts keep on coming, starboard side. Ah, eu caí. Não era pra cair, não. Don't seem to care what they shoot, if they hit something. É, agora é um problema. Essa fase deu tudo errado do que eu queria fazer. Ai, ai, mas tudo bem. Tive que me concentrar ali pra não morrer. Eu tô com só uma vida, eu já morri uma vez. Se eu morrer de novo, eu tenho que refazer toda a fase e não é legal refazer Langston River. Ah, morri. Não. Ok, agora temos um problema. Agora eu choquei pesado. Acho que foi uns 3, 4 minutos de time loss. Tô me sentindo mal agora. She sent some squirts crying home as she leaves port. Maybe Nelly knows the way to the core. Maybe she can slip right past all the clamor on the coast. Or maybe not. The security skiff pulls up portside. Nelly's just another windbag to those guns. Tem uma outra stretch para essa parte. Que se a gente ficar cair no barco e ficar paradinho, os caras não se mexem com a gente. Então é uma forma aí de ficar aí de boinha resenhando. E valeu, Furious, pela raid. They try to slow her down. Try to knock her out. Well, Weepin' Nelly tries harder. Try as she might, though, she hits a snag. Então, de novo, eu fico aqui no cantinho pra ter um recoil bem pequeno quando a gente cai no pulo. At least she picked a good spot for a break, cause the core. Sempre cai ali. Que eu tô esperando eles setarem o Airwhisk. Com sorte eu vou ter esse Airwhisk até o fim da fase. Sim, fingir de morto. Se a gente cai no barquinho. É, agora eu consegui destruir as três com uma granada só. Agora a gente só aguarda. Com sorte eu não vou morrer pros Packers de novo. With her last breath, Nelly gets the kid to solid ground.
solid ground in the Picker country. They want that core real bad. Seems the Calamity ain't on Picker's appetites. It takes a hard hit, but he ain't finished. Quando é isso, tu... Agora morreu. Kid shoes him off, knowing they'll be back. Know how many times Kid nearly fell off the bar. Tentar fazer um Prosper Bluff decente, pelo menos. Now, listen close. You should remember this next part. Prosper Bluff é uma das fases mais difíceis de otimizar. Em função do dos vários skips que tem que fazer. Então ali a gente destrói a paredinha para poder passar então pelos portões. E aqui de novo é uma fase que tem o chão, ele é muito lento para nascer o chão, então eu tenho que tomar cuidado para não ir rápido demais e cair. Yeah, that's the one. Não tem por que não recuperar a vida. E aqui vem o skip, um dos skips mais chatos do jogo, né? Porque é extremamente inconsistente, que é o skip desse portão aqui. Ok, deu em segunda tentativa, isso é bem nice. Aqui de novo, skipamos uma boa sequência ali de platforming que teria que fazer. E aqui eu também me jogo no chão, porque daí eu nasço no meio ali da parede, da parede não, da plataforma, e aí é menos caminho para andar. Eu te perdoo, mas só se tu tomar uma pinguinha aí, velho. Tu toma uma por ti e uma por mim, daí a gente estará... Estaremos bem. But there was more to be done. There was one last core to find. He's surprised when I tell him there's only one core left. I shouldn't have believed it either. Então beleza, agora a gente vai para teoricamente a última fase do jogo, né? Vou ver se eu consigo fazer o skip também aqui dessa fase. Só uns 10, 15 segundinhos se eu conseguir. Mas eu não tô muito consistente nele, então talvez a gente tenha que deixar ele de ladinho. Que dá pra skipar essas paradas aí. Kid learns the hard way not to touch those things. Pecker's got the core, like they're building a bastion. Quero. They shouldn't have let the guard down. Getting that core was one thing. Ok, eu consegui ainda. Acho que tipo, é a segunda vez que eu consigo fazer esse skip. Aqui a gente esforça um pouquinho e a gente consegue passar pela ponta ali. His journey's over, right? E é isso. Prepara pro time. A gente conseguiu o último cristal. Bastion está salva. Ou será que não? Tá o Zulf. O Zulf que é um Ura, né? Vai daí, o Ura tá putaço ali. Zulf. Entendedores entenderão, hein? Ele falou: Master System? Não. Não. Zulf leaves us here, alone. Aqui eu quero ver se eu seto. Seems the only thing the Calamity saves. Ok, eu consegui fazer então um pipe glitch. Porque daí eu consigo andar essa cutscene aqui. E a gente vai então pra Jalsonborg.
Jason Ball começa então a primeira fase de cristais do jogo. E para mim é a fase mais difícil do jogo por conta da do sonho, a sessão de sonho do Kid. Aqui eu tenho que tomar cuidado pra esperar um pouquinho as plataformas, por causa que elas demoram um pouquinho. E a gente dá uma dormida. Agora vem pra mim a parte mais difícil do jogo. Pra aprender, né, na speedrun, fazer essa parte rápido, bem... É bem difícil. Bem difícil. Bora lá. A primeira parte vai nascer esses... esses Tinkweeds aí. Eu quero reunir eles e tomar uns danos. Eu quero setar o Whirlwisk. E aí começar então... matar todos eles, que daí eu consigo então passar para a próxima parte. Eu quero manter esse Whirlwisk até o fim dessa temporada. O problema é que eu tô com um pouquinho de problema. Aqui também eu mato aqueles dois bem rápido, eu consigo esquipar mais uma wave de inimigos. E aqui que vem a parte chata, vem depois dessa, que é a parte do salão. A gente retorna ele. Ah, eu esqueci de... aqui não tem muito o que fazer, não. Tem que fazer o caminho lento. Eu não consegui fazer o glitch que tem aqui. Que se eu conseguisse, se eu tivesse os Black Tonics pra mim poder... Ah, eu tava com o Zombie Kid. Ah, eu nem vi. Ai, que merda. Podia ter mostrado. Podia ter mostrado o Zombie Kid, que é fazer ele andar quando ele tá caído no chão. É bem engraçado. Mas bem, não deu muito certo. Aqui a gente dorme no chão mesmo. Não tem muito problema. E agora eu espero, se eu tiver com a experiência adequada, eu vou fazer um level up agora, exatamente durante o boss, e vou recuperar meus Black Tonics. Isso vai me fazer então fazer esse final dessa fase bem rápido. Mas é meio inconsistente assim, eu consigo de vez em quando, às vezes não consigo. É, exatamente. Se eu mato aquele último Pincushion rápido bastante, eu consigo esquipar o outro bichinho que spawna. Então foi uma fase decente até, eu consegui fazer a maioria das strats. Agora começa o resto das fases de shards, que é pesado. Single shard can breathe new life into this place. Ué? The Bastion's a place of peace,
but we can hold our own if we have to. Eu dei soft lock. The Bastion ain't gonna build itself. Well, not entirely. Eu acho que eu dei soft lock. Tá, pera aí. Eu talvez tenha dado soft lock, eu vou ver. The shard is like a poor man's core. Espero que não. That's it. A few more shards like that, and we'll be back in business. A single shard can breathe new life into this place. Huh. Essa é nova. A lot of things need fixing up in this world, and we can start right here. Não sei o que eu fiz de errado agora. We talk for spell. Huh. Acho que isso já aconteceu comigo antes. Yeah. Eu vou continuar a partir da próxima fase. What did I do wrong again? Oh, okay. Okay. That's why. Then I will use the God mode. E vou... Deixa eu ver aqui qual que é o nome da fase. Da próxima fase rapidinho. E a gente vai então. if I use the level selector, can I unlock the soft lock? Can you confirm that for me? If that's so, then I go to the next stage. Yeah, I knew it was way too good to be true. Next stage is Ruff's Lagoon, Hunt 1. Eu vou usar o modo de debug e a gente vai então para a próxima fase. E aí a gente vê o que acontece. Então essa aqui seria a próxima fase do jogo. Eu só vou ver se eu tô com o meu setup certo. E esse é o setup certo. Então a gente vai começar então. A partir de onde a gente tava, né? O que eu ia fazer, eu iria dar... Eu iria dar upgrade em uma das partes do Bastion. Então eu seguiria então para essa fase, que é a Ruff's Lagoon. Seria a próxima fase em lógica. Então aqui eu consigo usar a Queen Anne para me fazer esquipar essas paredes. Isso é bem inconveniente. The thicker the tall grass grows. Wanna know how to find an ankle gator lair? Aqui eu vou cair um pouco para setar o War Whiskey. Eu não sabia se eu ia conseguir ou não fazer a certinho. She's coming for him. She's got nowhere else to go. The shards sit with plain view. Beleza, mata a Anne e a gente vai então para o fim da fase. Agora eu vou ver se o soft lock ele deu certo, eu consegui sair do soft lock. Se não der, eu vou simplesmente fazendo as próprias fases, as próximas fases. Mas eu acho que não vai dar não. That's it. Few more shards like that and we'll be back in business. A single shard can breathe new life into this place. Oh, I had trouble for a single shard, but you know what? It was worth it. Vamos ver se isso dá certo. Não, eu não vou conseguir, não. Eu vou ter que fazer as fases seguindo, então, o level selector, uma por uma. Então, esse tempo ele já não serve para leaderboard, né? Eu vou para a próxima fase, que é Point Lemain, que é plataformas 1. A gente vai fazendo uma fase de cada vez. O soft lock, então, quando eu fiz o pipe glitch, né, que é quando
No penúltimo cristal que eu coloquei, eu saí da fase um pouquinho rápido demais. E com isso eu acabei não dando chance pro Bastion receber um upgrade agora. Mas vai dar bom, vai dar bom. Eu vou mostrar todas as fases do jogo. Vou dar uns power shots, matar alguns inimigos. Quando eu conseguir, né, fazer os power shots. Eu não consegui fazer o skip, eu errei todo o setup. Mas se eu começar a rolar fora da tela, eu conseguiria chegar até mais ou menos aqui. Se eu conseguisse o ângulo correto. Mas eu fiz caca. Não tem problema não. Ok, então talvez não tenhamos sign off on the whole Grand Rail thing. The rail must have shook the earth to the bone down in those dens of theirs. Well, the rail. Essa aqui é a última auto-scroller basicamente do jogo. Eu tô com pouca vida, provavelmente eu vou me matar agora nesse finalzinho. Turns out he's got company up at the rail station waiting for him. At first he thinks it's Zulf. Ah, não consegui dar mais um rolo. This is for you, says the man. And damn. O pessoal que chegou aí da rede do Furious, essa aqui é a maratona indie da Speedruns Brasil. Só jogos indies, todos runners brasileiros. E 3 dias de evento, vamos de sexta até domingo. Confira nossa programação aí com o comando exclamação agenda ou exclamação, como é que é? Schedule também serve. Se quiser conhecer mais sobre a comunidade, exclamação social é o seu caminho. É, realmente. A próxima fase, na lógica, né, da run, agora é Coalford Cauldron. Então eu vou indo pra lá. Que é Scorched One. De novo, esse é um modo debug que eu tô usando porque eu dei soft lock no jogo. Não é pra usar o modo debug. O modo debug é uma ferramenta que a gente tem pra praticar o jogo, né? Algo que os developers deixaram aí. É bem bacana. They say it filled the skies with ash and lakes with molten rock. So in a way, the beasts of the wilds
They're all survivors too. It takes a certain stubborn pride to keep on living in a place like this. As for us, we learned an awful lot from Colford. Muito bom nessas fases agora, porque as plataformas são tão curtinhas, eu acabo caindo bastante. De novo. Ai, ai. All sorts of awful things crawling underfoot. Places inhospitable as they come. After all, when we look down inside Colford Cauldron, look down through all the smoke and flames. Agora eu vou ter que ficar até o fim do. As for the kid, fase só com essa vida. Too bad taking that thing woke up every last stink eye from here to Jocelyn Bog. Depois a gente dá um jeito. One stink eye, there's always more. Biggest stink eye he's ever seen. Ah, ok, né? Interessante aí. The cauldron's tenants all gather up. Muito interessante ali caindo no chão. Já aconteceu alguma vez, mas não é o comum. Geralmente a gente só passa por ali sem cair. Então, de novo, a gente vai para a próxima fase. A próxima fase é Mount Zand. Então a gente vai para Mount Zand, que é Fortress 01. Também tem um modo God Mode, né, que é, seria o garoto, ele não morre, ele pode atravessar a parede e não cai nos buracos. Mas a gente não usa isso, né, por motivos óbvios. Aqui eu tenho que tomar cuidado para eu me mover enquanto tem os arbustos ali, para não cair. Aqui a gente skipa a fase inteira, a gente não tem mais interesse em fazer nada. Tudo que a gente quer é pegar o cristal e ir embora. Então a gente vai embora. Deixa os bosses aí, não se importa com nada. Não tem porquê. Próxima fase, se não me engano, é Mount, alguma coisa, é Burnstone Quarry, Gauntlet 01. Vamos para lá. É uma pena ter dado softlock. Eu acabei me precipitando demais ali no comecinho. Aqui no começo a gente pode skipar essas coisas de madeira se a gente rolar bem aqui pertinho. A gente passa por dentro do negócio. Aqui eu quero passar. Tomar cuidado pra não cair, que nem eu caí agora. É. Bem mais. Tem muito mais benefício em sobreviver do que bem. Cair, né? Que perde bastante tempo. Só que as fases elas são tão estreitas que eu acabo não evitando. Vai aqui. Now why would the Ura sell off such a fascinating place? Might be the gods told of the quarry's bad news. Those rocks, all polished to a mirror sheen, the largest ones. Remember how I said rattletails ain't the worst thing in the quarry? That honor goes to the beast we took to Colin, Sir Lunky. Massive things stomp many of our boys. Aqui a gente manipula o boss para ele cair no chão. Ele cai do buraco, a gente mata ele então, sem esses problemas. Deus Ulf, que destruiu tudo que destruiu o nosso Bastion, ele quer falar com a gente, falar que vai destruir. Mas a gente tá pouco se fodendo pra ele. Segue o baile. Se é assim que é, ele diz, então eu não vou te parar. Porque meus countrymen vão.
Eu não sei se isso vai fazer a progressão do jogo ou não. Vamos ver agora se a gente vai pro ataque. Say what you will about Ó, veio pro Zoro, ataque. but Vamos he's ver a man of his word. se vai estabilizar o jogo agora ou não. His countrymen don't much care for pleasantries, though. Tá aqui, a They gente quer ruin se matar de any time. propósito. They're wrong. No way Se out of joga uma vez this. no buraco, não Not sei por without quê. fight. E aqui de novo a gente quer. Zoro showed us a way here. Começa a área, vai pro menu, confirma, continua o jogo. Isso faz com que a gente skip toda a sessão de ataque dos Uras, né? Eles vêm destruir nossa A cidade. shard is like a poor man's core. Mas acho que But não mudou beggars can't nada, be choosers. We'll all be infelizmente. better off once the bastion is complete. Ó, agora That's tá it. aparecendo o Few more Shard. shards like that, and we'll be back in business. A single shard can breathe new life into this place. The shards Ó, can agora even choose to spruce up many of these places. Então All that trouble for a single shard. But you todos know aqueles what? shards que a gente It was pegou. worth it. Talvez tenha. Não, não, não. Quando coloca shard, ela quebra de novo. Uma pena. Deixa eu ir pra próxima fase então. Agora a gente tá no ato 3, no ato 4, último ato do jogo. A gente vai pra Uzranda Gate, que é Voyage 01. Estamos chegando às últimas fases do jogo já. Basicamente, o final gauntlet do One jogo last aí. shard. It's all we need to Aqui put this tem mess bastante behind us. exposição, né, da história do jogo, né? Fala And como é mother, que what a funciona a mess it is. calamidade. A mess like that could only been made by hand. Zol said the calamity failed. And he's right. The Uras stand as living proof of that. At the heart of the calamity was a simple idea. That's The fine, sense of Eckard, urgency would I. calm the city. We never wanted to go to war Getting to again. the main menu Wanted to is not avoid that. problem at all. Most of our efforts didn't bear fruit. Then there was a breakthrough, but it didn't come from one of our people. It came from an Ura, a brilliant young scientist named Ven. Ven worked for the Mancers, the sharpest knives in the city's drawer. With his help, the Mancers devised a way to Oops. seal the Ura tunnel shut in a flash. Just like that, every last Ura living Tassel terminals will be gone. This discovery was never to be used, Aqui they eu vou said, cair uma vez para setar o except as a Risk. Que last resort. daí a gente consegue quebrar But Ven didn't like being todos manipulated. esses cristais aqui He com um had ataque plans só. of his own. Como que eu tô com pouquíssima He vida? sabotaged the Mancer's little science project, Então tem que tomar set it to cuidado para não blow up morrer into e eu não pieces. tô confiando muito em mim não. But remember, the Bastion can fix everything. We just need that shard. E aí, velho, vai me levantar ou não? Too bad the Ura ain't exactly been Beleza, willing eles to collaborate roubaram, on that então. front. Can't turn back now. For now. Kid had little choice but to pick up where the calamity left off. Beleza. First things first, though. There's someone we figure needed rescuing. See ya. É, agora a gente vai salvar a Zia. Eu vou ver se consigo sair do Bastion. Pelo A caminho. shard is like a poor man's core. But beggars can't be choosers. The Ura fell back. Vamos ver. No Eu vou doubt botar planning o on its Shard. move. Eu vou We know the fazer hills already. o That's it. upgrade. Few more shards like that, and we'll be back in business. A single shard can breathe new life into this place. The shard's got enough juice to spruce Ainda up não many of dá. these places. A gente vai pra. Acho que é Rescue, se não me engano. Agora vem as últimas fases, duas fases do jogo. Tem essa daqui, que pra mim é uma fase Well, muito now it's boa, muito personal, legal pra mostrar ain't it? como funcionam os portões no jogo. It's personal for him, Que and it's personal for me. basicamente The só calamity did something wrong that somebody rola contra wants. os The others portões conductors e that are all what's keeping the place together. tu esquipa tudo no, na fase. Eu acho isso muito engraçado. They even sick their little rattletail vents on the kid. By now, every Ura from here to the terminals must know he's in town. The Ura keep hanging on to that Vai pra barricade. cá.
Aqui de novo, só passando pelos portões, não tem porquê. E aqui a gente tem que passar por trás do último portão. E aqui eu vou me esconder para não tomar dano do cara. Porque se eu morrer durante essa cutscene, quando volta pra Bastion, fica tudo escuro. E aí eu tenho que chegar até o portal no escuro. Isso é, geralmente não é muito legal. E a gente tá ouvindo sempre as mesmas fases do... Acho que agora é Final Arena 01, ok. Então agora a gente entra nas últimas fases do jogo, que é o Tazal Terminals. Quando terminar toda essa área, aí é tempo. The calamity hit the Tazal terminals hardest of all. Okay. Que de novo. Só rola sem comprometimento, só vai até o final. Aqui tem uma batalha que loca a tua câmera, mas se a gente cair, a gente desloca ela. E a gente pode esquipar tudo aqui seguindo, então, tipo, por dentro do portão aqui, por trás dessa caixa. E é só chegar no skate. Que a gente chega ao fim da primeira área. Agora a gente perde o poder de rolamento, a gente vai ter o poder do mortal de Questas. Na real é pra frente, né? O mortal. A gente vai ter que usar ele até o fim do jogo. Também tem um glitch no jogo chamado Fast Tazal, que a gente faz um storage de menu e a gente fica com a tela toda preta durante toda essa parte aqui do Tazal. E isso faz com que a gente salve um bom tempo mais pra frente. Deixa eu me curar aqui. Eu não vou fazer o último pulo porque eu já tô com o HP certo. A gente mata o cara com a granada e vamos para o penúltimo boss, né? Vou matar esse cara aqui. Ah, morre. Vem a parte mais difícil do jogo, que é essas plataformas. Absolutamente impossível de pular com o somersault por elas. É, how come I know so much about the Bastion? Well, I designed the place. But that's beside the point. There's one. Tem que se concentrar aqui para não cair. So you're probably wondering if the calamity happened already. Por enquanto até que tá indo bem. Talvez a gente termine dentro do estimate. Mesmo com softlock, mesmo com aquele reset no Point Lemen, que é literalmente a pior fase para tu morrer e resetar a área. Aqui eu ainda tô sob pressão, né? Eu não posso morrer mais, senão tem que começar tudo de novo. Então eu vou bem com calma nessa última parte. Parte da Battering Ram. E tentar só concentrar em terminar o jogo. Pra aqui que tem que pular. Aqui a gente pode esquipar o portão se a gente pular pelo ladinho. O portão ele vira pro lado. Errado. Essa primeira uso do item, a gente pode fazer enquanto anda, mas agora toda vez que a gente for usar ou o tônico ou o ataque normal, a gente tem que
parar, né, pra fazer isso. Se a gente estivesse fazendo Festazol, né, a stretch que eu não pude fazer, e também não consigo, né, fazer, nessa próxima área, eu poderia... Eu poderia andar agora sem ter essa animação de andar devagarzinho e dá pra salvar tipo muito tempo, chega a cerca de 2 minutos. You know Zolf and his countrymen won't be giving up that shard without a fight, don't you? Aqui vem vários Uras aqui vindo atrás da gente. Ah, acabei não atacando rápido o suficiente. Ah, ataquei muito rápido. Não consegui matar. Agora é só seguir a... o cara aqui até o final. Mata todo mundo, pega o cristal. Vambora. Bicho chato. Então agora a gente tem a opção de deixar o Zulf ou levar ele com a gente. A gente vai deixar ele, porque a gente é sem coração, corações de gelo. Deixa ele morrendo aí no frio. Agora vem o finalzinho da run. Quer sair daqui e reestabelecer Bastion. Ok. Aqui a gente tá praticamente invencível, né? Mas o maior problema é os inimigos... fazerem isso que aconteceu agora, né, de trancarem o nosso caminho. Isso é bem chato. Eu não tô com boa sorte. Porque eles estão vindo um de cada vez, ao invés de vir em vários, porque daí dá pra matar todos eles. De novo, vem um de cada vez. Game, acontece isso. Vamos ver se vai me levar pro final do jogo ou não, se vai me levar pro Bastion normal. Apesar que eu acho que tem que botar, né, os cristais. A shard é como um pobre man's core. But beggars can't be choosers. You had to see if everything Zolf wrote to you was true. Ele tá pegando os diálogos lá de trás, velho, e botando na frente. Get up, kid. Vamos ver se eu vou conseguir chegar no fim do Bastion ali. Senão a gente tem que voltar pro menu e pegar a última fase. Come on, that ain't funny. I say get up. Vamos ver. That's more like it. Now. Set that shard into the monument there. Then we'll talk. Ai, não vai dar certo não, velho. A single shard can breathe new life into this place. All that trouble. Não vai dar. Shard. But you know what? It was worth it. É. Tá com soft lock. Deixa eu ver se tem a última fase pra fazer. The Bastion Prototown 0 alguma coisa. Aqui. Então a gente vai chegar aqui no final. Ai, que tristeza. Eu peço desculpas aí. É, eu não consigo chegar no final da fase por causa do soft lock. Então dá pra encerrar aí o time. Eu não vou conseguir mostrar nenhum dos finais por conta disso.
Mas fica aí então uma demonstração patética aí de o Bastion. GG. Eu podia ter evitado o soft lock, eu que fui besta. Prometo na maratona online fazer uma run decente. Fica aí. Uma run dessa categoria tem em torno de 45 a 50 minutos, uma run boa, né? No PB 53. E o N%, a categoria mais rápida do jogo, tem 4 minutos e 20 segundos, para vocês terem uma ideia do quão quebrado esse jogo é. Quem sabe eu mostro na maratona online também como ela funciona. Um abraço a todos, a gente se vê aí. Continuem assistindo porque acho que tem Shovel Knight agora, uma run muito boa. Falou! -se.